Só bola no rebote, não! Novamente, Pedro! Esse é o Pedro! Não, tá de boa? Não, não, machucada! Pedro! Fica aqui com os meninos! Mais um gol na torcida, Pedro! Mais um gol, Pedro! Lá na torcida, lá na torcida! Lá na torcida, Pedro! Mais um gol, Pedro! Mais um gol pra torcida! Pedrinho!